acompanha o mundo das celebridades sabe que os famosos amam um churrasco. Mas não precisa ser famoso para gostar de uma carne suculenta. Mas é preciso saber o ponto certo do tempero, quanto tempo deve ficar ao fogo. Mas eu sei que tem gente que não sabe nem acender uma churrasqueira. Só que se o seu problema for esse, fique tranquilo. O prato feito de hoje vai resolver isso para você. Mas não vai ser com qualquer churrasqueiro, não. É com o Tchê Churrasqueiro dos Artistas, gaúcho de verdade. É. Foi pro Parazão para aprender a ser voador, foi estudar lá. Só que para poder custear os estudos, que a gente sabe que é bem caro, ele começou a fazer churrasco lá no aeroporto mesmo. Até que um dia recebeu o convite de Wesley Safadão para fazer algo inimaginável, um churrasco no camarim. E aí, tudo aconteceu. Prazer em conhecer Prazer você. Prazer é meu. Que história incrível essa sua. Pra mim é um privilégio estar aqui com vocês. E vem cá, Wesley Safadão, como é que ele soube de você? Como é que você foi parar no camarim dele? Pois é, lá no estado do Pará, como você mencionou que eu morei lá há 6 anos, lá tem uma festa no interior, numa cidade que chama Salinas. E é a melhor festa do estado do Pará. É onde tem a praia? Onde tem a praia. Conheço, isso, conheço. É muito famosa lá. Salinópolis. Isso, Salinópolis, olha aí, ó, galera. Conheço. Aí, o Wesley ia fazer um show lá. E como eu sou muito, era muito conhecido lá, ó, eu falei com o contratante de show e dei a ideia. Cara, bora fazer um churrasco dentro do camarim do Wesley. Eu sigo ele no Instagram e eu sei que ele gosta muito. Então vai ser uma ideia sensacional, ele vai gostar. Aí ele falou assim, não, beleza, tchê, pode fazer um churrasco lá. Eu fiz o churrasco, o Wesley gostou, aprovou. Fez até uma mídia pra mim no palco e daquilo ali me abriu as portas pra todos os artistas também. E todos queriam conhecer o Tchê, que faz churrasco no camarim. Olha ele mandando um recadinho, ó. Churrasco do Tchê aqui com nós, mais uma vez. Estamos aqui, Cidade do Leste, Paraguai. Tamo junto, muito obrigado pelo carinho de sempre, Tchê. Tchê virou internacional agora, hein? Você tá explodindo de lá. E aí não ficou só no Wesley, aí tem um tal, olha, tem um churrasqueiro massa aqui, aí quem, me conta, conta a listinha aí dos cantores que você já atendeu. Aí depois, essa festa como é muito famosa lá no estado do Pará, eles começaram a divulgar, nossa cara, tem o Tchê que fala churrasco no camarim, aí falou pro Jorge Matheus, que falou pro Henrique Juliano, que falou pro Matheus Cauã, que foi indo. E hoje, graças a Deus, virei o churrasqueiro dos artistas. Eu já vi lá no seu Instagram Gustavo que você já Lima fez o Leonardo, Zé Leonardo, Felipe. Leonardo, Zé Felipe, Eduardo Costa, Nayara Azevedo. Essa galera toda do sertanejo que faz muito show pelo Brasil. O Tchê, de vez em quando, tá com eles fazendo churrasco. Você tem talento e uma hora de apetite. E eu tenho a vontade de encher a barriga dele. Então você aí de casa, que assim como eu, não sabe nem acender uma churrasqueira, hoje é seu dia. E aí quando você aprender, ficar churrasqueiro profissa, aí você bate o papo e fala, aprendi com o Tchê Churrasqueiro dos Artistas. Eu juro. O que eu faço primeiro? Eu tempero primeiro ou já acendo a churrasqueira? Primeiro a gente acende a churrasqueira para ela ir para a churrasqueira e aquecendo. Tem um segredo? Porque tem gente que coloca papel higiênico, tem gente que coloca jornal, coloca álcool, óleo, como é que é? Certo. Eu vou ensinar um segredo, que não é segredo, né? Uma dica para melhorar o seu serviço em casa, seu churrasco para família, uma dica legal para agilizar o teu fogo, para não ficar banando, não criar aquela fumaceira toda. Eu tenho uma técnica que é rapidinho. Como é que é? Já tô curiosa. Aqui, ó. A gente pega o óleo de cozinha tradicional, né? Joga aqui dentro, já tem o carvão aqui, já tá o papel ali, ó. Você joga aqui, ó. Umedece bem o papel. Pegou fogo? Aí você vem aqui e faz uma cabaninha aqui, ó. Você pode virar as costas e trabalhar com a carne agora, que aqui não apaga mais, não. Não apaga, não? Não, não precisa abanar, não precisa vento. Aqui ele já vai pegar agora. Aqui é a picanha. Ela estava assim e eu fiz um corte aqui que é conhecido da moda gaúcho, né? Aí que ela fica assim. Aí tem o corte que eu vou ensinar agora, que é para grelha, né? Você coloca na parrilha, ela para assar mais rápido, agilizar o churrasco. Essa aqui é para aquela que você gosta de tomar uma, conversar com os amigos, e ela vai assando e vai sendo aquela coisa bonita, né? E aqui esse corte que eu vou fazer agora aqui, vou mostrar para vocês, é para um churrasco mais rápido. Olha aqui, ó. Você procura uma carne boa, de espessura, de gordura boa, né? Uhum. E a gente corta aqui, ó. 2 dedinhos, ó. Olha que maravilha. Olha que coisa linda, ó.
E tempero, aqui. Existe muita coisa em relação ao tempero. Tem gente que fala que, eu tenho um tempero aqui que é muito bom, só com salzinho já dá. O que que é? Tem muitos jeitos de fazer, né? Eu, como sou da gaúcha, da moda raiz, né, como se diz, eu só uso o sal grosso branco. Só? Só. Um alho, uma cebola, não? Não. Aí tem gente que gosta de botar um alho, uma cebola, o sal temperado, o sal rosa. Eu sei que o Wesley Safadão ama comer arroz branco. Ama. Inclusive é um vício dele comer arroz branco. E carne, ele come muito assim, come com a mão, com a faca, porque o povo de casa tem curiosidade de saber isso dos artistas, né? É, incrível que pareça, é muito legal isso. Uma coisa que pra minha vida me marcou muito, que é muito legal, a gente vê intimidades deles, a gente vê eles na televisão, essa coisa toda, né? Na casa e nos camarim, eles são pessoas normais como nós, entendeu? Pega a carne com a mão, o Felipe Araújo adora também o churrasco, ele gosta de fazer, faz uns temperos legal também. Então, o Safadão, ele pega um pãozinho de alho, bota um pedacinho da picanha em cima e come com um pãozinho de alho e picanha. Jogando sal aqui. E só esse sal por cima assim já é suficiente. Não precisa esfregar o sal na carne. Não, deixa ele sentar bem bonitinho assim, ó. Aí você vai sentando assim ele, ó lá, como ele já ficou. Ele cai um pouco, lógico, né? Mas aqui já é o suficiente já. Aí aqui já vai pra churrasqueira. Que aqui ele já vai fechar as fibras pro caldo já não descer da carne, né? Já vai fechar a fibra aqui no calor, ele já vai fechar as fibras, ó. E o sal vai fazer um isolamento nela para não escorrer o caldo, para quando a gente cortar na tábua ela tá suculenta. Esse aqui, né, já é um famoso bife, né, vamos supor, falar no tradicional. Então esse aqui eu tempero quase da mesma forma da picanha. Certo. A gente larga o sal e esse aqui eu vou fazer sem, para depois quando ela estiver pronta, nós salgar ela. Então vou te mostrar. Só que essa aqui eu já largo o sal na grelha, quer ver, ó? E a gente larga o sal bem aqui, ó. Lembrando que é dos dois lados, viu? Lembrando que é dos dois lados. A hora que a parte de baixo estiver assada, a gente vira ela, né? E já larga o sal de novo aqui, ó. Mais ou menos quanto tempo a carne precisa ficar na churrasqueira? Essa aqui, numa espessura de dois dedos, ela fica em torno de 10 minutos aqui. Uhum. 10 a 15 minutos. Essa aqui vai demorar em torno de 45 a 1 hora. Que ela é um pouquinho mais grossa, né? E é do jeito modo gaúcho. Essa aqui, por isso que ela é mais rápida. Então, em 15 minutos, a gente já degusta essa aqui já. E tem essa aqui, que ela vai na grelha, né? E ela vai sem tempero nenhum até ela ficar pronta. Sem o tempero nenhum. Ela fica aqui pra selar ela. Por que sem tempero? Porque a gente usa hoje no dia de um churrasco um sal rosa, né? O sal do Himalaia. Então o sal do Himalaia a gente sempre coloca a hora que for fazer o corte na tábua. A gente corta a carne e larga o sal do Himalaia junto, que fica muito saboroso. É um modo diferente de fazer o churrasco. E muito mais saudável também, né? E muito mais saudável também. Leonardo, como é que ele gosta do churrasco? Ah, esse gosta do churrasco. Capinguinha. Hoje é sexta-feira. Eita, nós. Sertanejo, modão, churrasco e a cachaça com o Leonardo. Vamos, moleque. Vamos que vamos. Me conta mais, Kleber e Cauã. Gente boa também, demais, tá estourado, né? Faço churrasco pra eles também na resenha. Felipe Araújo, adora um cupim. Nayara Azevedo, Henrique Juliano gosta de um bom churrasco. Tem gente que gosta mais assado. O Gustavo Lima gosta de mais assado, não gosta de dar um ponto. O melhor churrasco do norte do Brasil é com o homem aqui, ó. Agora o Jorge Matheus gosta também ao ponto. Bom, tô aqui com meu amigo Tchê, que sempre faz o churrasco pra nós aqui no Pará. Já é a terceira vez, né? Segunda vez aqui em Salinas, uma vez lá em Castanhal, não é verdade? Lembra? Duas em Salinas e uma Castanhal. Henrique e Juliano, toda essa galera... E todos eles gostam de beber uma. Sempre, de vez em quando, na folga, né? São seres humanos que nem nós, né? Olha o ponto, ó. Olha isso. Essa aqui já tá o ponto. Essa aí, ó, iria agradar qual artista desse jeito? A maioria deles. A maioria deles. E olha a suculência da carne aqui, ó. Nossa. E ó, a dica que eu falei antes, essa aqui já tá temperada. Então essa aqui é só servir e ser feliz. Cadê? Precisa experimentar pra então, ver se bora. Tá bom. Vamos fazer um negócio aqui. Paz do céu. Olha isso. Aí. E
E tem o famoso, né? Que joga só assim ainda, ó. E essa aqui é aquela sem sal, que a gente vai cortar agora. Tem um sal rosa aqui, que é o outro jeito de fazer. Rapaz, essa aqui até eu vou provar agora, ó. Faltou uma moda de viola aqui. Rapaz. Faltou um artista aqui com nós. Prontinho nosso espeto. Tá no ponto. Tá no ponto e linda. Tá suculenta, tá do jeito. Vamos cortar pra ver? Vamos cortar pra ver. Eita! E hoje é sexta-feira. Olha aqui. Olha isso. Olha aí. Isso. Hoje pode? Hoje pode. Olha. Nossa, olha mãe. Olha o ponto, ó. O churrasco não precisa muita balaca, não precisa inventar muito. É o tradicional de raiz. Olha aí, a carne se desmanchando aqui, ó. Olha aí, ó. Tchê Churrasqueiro dos Artistas, Joás do Prado. Joás do Prado. Prazer te conhecer. Bem-vindo a Goiás. Quem não te conhecia agora te conhece. E, ó, muito bom. Hoje é sexta. Hoje é sexta. Eu vou ficar com você aqui almoçando. Tchau, pessoal de casa. Tchau, obrigado. E vamos comer. Uhul. Aí.